No Brasil, 120 milhões de pessoas utilizam o aplicativo de mensagens móveis e mídia social, o WhatsApp. Os dados são do Facebook, que comprou o app em uma transação bilionária em 2014. E, por isso, as compras coletivas em grupos de WhatsApp têm se popularizado para quem busca produtos por preços mais baratos e praticidade na entrega. Mas, como em qualquer compra, é preciso estar atento a algumas condições para evitar problemas. Desde que ficou grávida do Davi, Adriana começou a fazer parte de grupos de compras coletivas pelo WhatsApp. O pequeno tem 1 ano e 3 meses e já usufruiu de alguns produtos que a mãe adquiriu pelo celular. E sabe o que tem levado a Adriana a adquirir esses produtos em grupos de compras coletivas pelo WhatsApp? Uma das vantagens é o preço. Esse tapete para atividades infantis, por exemplo, custa em média R$ 500. Junto com outras mães, ela conseguiu pagar R$ 195. E o mesmo vale para o par de sapatinhos, uma economia de 60%. Primeira vez que eu soube, uma amiga minha que já estava grávida antes de mim me falou que havia essas possibilidades de compra coletiva. E aí eu fui comparar a questão mesmo do preço, porque é discrepante o que a gente compra no site assim, original em vez de compra coletiva. Então, realmente, eu achei que compensava. E aí eu entrei nesses grupos do WhatsApp mesmo e comecei a ver os contatos, como é que fazia para fazer a compra. Mas antes de fazer a compra, ela fica de olho em alguns critérios. O que eu fiz mais foi investigar assim, quem era a pessoa, eu peguei o telefone pessoal, conversei com a pessoa no privado e vi ela postando as compras que iam chegando dentro do próprio site, do grupo, né, no caso do WhatsApp, que ela ia postando. As redes sociais facilitam mesmo essas compras. Segundo essa advogada, antes de entrar nesses grupos e fechar a compra, é importante tomar alguns cuidados. A nota fiscal é um elemento que deve ser guardado durante um tempo. Porque aqueles produtos adquiridos, eles têm uma garantia legal, né, de 90 dias após 90 dias contados da data do recebimento para esses vícios normais, básicos, né, de fácil constatação. Ou também os vícios ocultos que só aparecem posteriormente com a utilização daquele produto. E aí, nesse caso de vício oculto, esse prazo de 90 dias só começa a ser contado quando o problema aparece. E se por acaso acontecer algum problema, é preciso saber para quem fazer a reclamação. Já que uma só daquelas pessoas do grupo será a responsável pela finalização da compra, é interessante que essa pessoa ela saiba que a nota fiscal é um elemento que deve ser guardado durante um tempo, porque quando aparecer algum problema naquele produto, o consumidor terá como acionar aquela empresa que vendeu para que ela faça o reparo daquele produto.